Rumo a Lima! Começou, aí, ó. Começamos, hein? Caia, Carlinhos, bota a cara aí, ó. Tamo cinco no carro, hein? Ó, tamo... Cadê, Carlinhos? Você embarcou, pô. Celcinho embarcou. Meu irmão, Celcinho embarcou. Só vamos parar lá. Flamengo é hepta e bicampeão da Libertadores, porra. Tá de sacanagem, porra. Ó, o maluco mandou um áudio.